Então aqui a pistola, onde é colocado o diesel, nessa parte aqui, esse é o único problema desse método, tá? Como esse tanquezinho aqui é muito pequeno e a pressão aqui é muito alta, sai muito diesel. 2 minutos acaba o diesel aqui, aí você tem que parar, abrir e colocar mais. Isso que atrasa muito, é muito chato fazer. Então, como eu disse, aqui é o forro, né? Madeira pinus. Ao invés de tratar com diesel, eu vou tratar com verniz marítimo. Uma madeira que teme a umidade. Então, o que que eu fiz? Como a quantidade é muito grande, eu coloquei em várias partes aqui da casa em pé assim. Então, eu vou pintando, vou envernizando, né? Tá vendo? Coloquei em várias partes. Aí eu vou envernizando até onde der, a altura, no rolo, vai ser no rolo, não vai ser no compressor. E depois eu viro ela, né? Viro de cabeça para baixo e do outro lado também. E assim eu vou fazendo. Então tô com medo da chuva, né? Tem algumas nuvens já no céu. Então espalhei aqui bastante na casa. Vou fazendo, vou virando. Tá vendo? Tem duas ou três em cada. E aí eu vou até onde der, e depois eu viro. E aí é bom que já fica, né? Para depois subir pro telhado. Quando tiver seco os dois lados, já sobe pro telhado, não precisa carregar. Então agora eu virei todas as ripas aqui e a gente vê que o diesel penetra. Só tem algumas partes que falharam, tá vendo? Que ele penetrou. Aí eu virei e vou dar mais uma mão para cobrir essas partes e aí tá pronto. As ripas aconteceu isso aqui também, ó. E as ripas são mais finas, né? Mas a gente vê que algumas partes não pegou. O diesel aqui dá para ver bem, e aí eu virando, dando mais uma mão, vou pegar essas partes e vai cobrir toda a superfície da ripa. E aqui no nas peças, que é como chama essa peça aqui, né? Essa madeira do telhado que sustenta o telhado, são as peças. Tá a mesma coisa, tá vendo? O diesel penetrou. Eu fiz do outro lado, agora virei a peça. E vou fazer desse lado para cobrir essas partes que não pegou. E aí finalizou. Tratamento de madeira de telhado com óleo diesel cru. Não é queimado, é cru. O queimado ele é mais viscoso, ele não seca nunca, fica pegajoso. Esse aqui ele incorpora e seca e não fica escuro também, né? Fica na cor, mantém a cor da madeira.